So, vai ser essa vida a lá, é só um quarto. Só um quarto, quarto. Quarto, aí só um quarto. Só um quarto, só um quarto, vamos começar. Vai ser só um quarto. Isso é, é, só um quarto. Contra com 100 reais, só um quarto. Esse só um quarto, tem quarto, senhor. Vai ser só um quarto, vai ser. Você tem 6. Você tem 6, você tem 6, você tem 6, você tem 6. Paciência dele.